abusada. Mas só que a profissão das minas é... Abusada, mente. Aumenta, aumenta essa porra aí. É tudo na conta. Abusada, só que a profissão das minas é... Abusada, bitch, ela vai bater. Ela vai sentando. Ela vai quicando. Ela vai bater. Ela vai quicando. Ela vai sentando. Abusadamente, ela vem batendo. Pum, pum, ela vem quicando. Ela vem tremendo. Só que a profissão das minas é... Abusada, bitch, ela vai bater. Ela vai sentando. Ela vai quicando. Ela vai bater. Ela vai quicando. Ela vai sentando. Abusadamente, ela vem batendo. Pum, ela vem quicando. Ela vem tremendo. Abusada, mente. Abusada, mente. Aumenta, aumenta essa porra aí. É tudo na conta.